É, papai. É. Mané. Tá calmo, né? É bom, Gazinho. Tá calmo. Ah, tá exagerando. Sim, né? É. É. Tá correndo dar um coxa. Ah. Mano, Nicol, você vive mal, tem que correr mesmo. É, mas papai, é como então? Oh, mano, é fixe, né? Mas calma, é aquela hora que tu ativei pra ter banzela, é como? Esse mamo mundo tá girando. Tá esperando o comigo quando passar, vou entrar, mano. É, papai, casa vai passar aqui? Não. Isso aqui é feito do The Best. É The Best. Toda hora, bebê The Best. Tá bom, não te falo, para de beber isso. Também porque você não quer arrancar da tua mãe, seu bicho. Ainda mora na casa da mãe, te sustentando, se meteu contigo.